強い強い。ルイコスタか、ルイコスタか、ルイコスタが第30回ジャパンカップ優勝となりました。いや余裕でしたね。いや強かったですね。ね、マッチマンかもしれないですね、前はちょっとどっちか。優勝しましたルイ・コスタ選手にお話を伺います。優勝おめでとうございます。ディアドゥロ、まあ、セクイトバスタントコンプリカード、ウンディアディフィソルピドオクリマ、muita chuva, muito frio. Okay. Estou super, super contente porque comecei a época a ganhar, terminei a época a ganhar, por isso não podia ter sido melhor. でした。まあ、レース自体コースも難しいですし、あとは雨ですとか、まあ、気温とか、ルイ・コスタ選手のインタビューです。お聞きください。重なりましたが本当に優勝できて嬉しく思っております。今日はどういったプランを持ってのレースだったんでしょうか。Qual que era sua tática de corrida hoje? Bom, olha, na verdade era terminar com bom resultado e bom, talvez não esperava ganhar, sabia que a condição era boa. Mas também havia muitos rivais muito fortes, todas as equipas trouxeram um elenco muito, muito bom, atletas muito conhecidos, atletas muito fortes. Mas pronto, estou realmente muito feliz por ter ganhado. Sim, desde o início, um bom resultado que deixasse いいと思っておりました。まあ、優勝できるとは、思っておりませんでした。まあ、非常に強いライバルですとか、まあ、トップクラスの、ライダーが揃っておりますので、本当に優勝できて嬉しく思っております。残り2周あたりで飛び出して最後3人に絞られました。そこからの展開というのはいかがだったでしょうか。Nas últimas duas voltas você saiu à frente, aí daí você e mais dois riders foram até o final, e qual foi a sua expectativa? Bom, na verdade é que a corrida esteve sempre muito confusa, porque havia sempre bastantes grupos, depois havia atletas que não colaboravam, outros que tiravam, outros que sim, outros que não. E bom, o importante era correr sempre na frente, estar atento sempre a todos os cortes, não ficar em nenhum por causa de não poder disputar a corrida. Então, eu acho que nas últimas duas voltas o objetivo era controlar, estar na frente. É certo que houve ali um desentendimento e pude ganhar algum tempo. E depois vindo o Martin e o corredor da Jaico, pois a falta de duas voltas basicamente foi dar tudo e chegar aqui ao sprint e dar uma melhor. Estou super feliz de ganhar aqui no Japão. しいレースになったと思っております。まあ、グループが集団がたくさんできてしまったり、まあ、私としては本当に取り残されないことですね。まあ、グループから外れないことをまず目標にしておりました。あとは本当にレースをうまくコントロールしておきにしていきながら、なるべく前に先頭集団に残るっていうことです。で、確かに先に、残り2周で出て、まあ、ギオフ・マルタン選手とあとジェイコーの選手も出てきて、そこからはもう本当に一生懸命残ってる力を全部振り絞るのみでしたね。あと本当にここ日本で優勝できて嬉しく思っております。最後のスプリント勝負というのは、今年のブエルタを彷彿とさせるようなスプリントの勝負だったというふうに思います。勝てた要因を振り返ると何になるでしょうか。O seu último sprint aqui foi como você fez lá na Vuelta, né? Foi muito bom. O que você acha que fez a diferença na sua vitória aqui nesse último pedaço aqui? Bom, é certo que a prova foi de corrida todo dia em uma velocidade muito elevada. A condição sabia que era boa, mas eu acho que temos que contar sempre com o adversário, porque apesar de serem atletas que são bons trepadores, há vezes que a condição física é a mais importante, e eu creio que a minha condição era boa, mas mesmo assim para o sprint tinha algumas dúvidas. Mas pronto, consegui dar o meu melhor, consegui um objetivo muito importante, que era fazer um bom resultado aqui no Japão. Mas daí a conseguir a vitória, estou super, super feliz de poder dar esta vitória a todos, sobretudo a todo este público japonês que esteve aqui hoje.
que são todos muito, muito amáveis. そうですね、非常に、まあ、あのレース全体通してあのスピードが速かったと思っておりますので、まずはコンディションですかね。あのもちろんその相手もライバル選手のこともあの技術的な部分もあると思うんですけども、最終的にはあの、まあ、コンディションっていうのが、まあ、優位に出たんじゃないんでしょうか。まあ、あのスプリントでは、そこが、まあ、あの勝負の要因になったと思っております。であの非常に目標としていた日本での優勝ができて、今日あの会場であの応援してくださったファンの皆さんに本当にあのお礼を申し上げたいです。ありがとうございました。見事な優勝おめでとうございました。ありがとうございました。ルイコスタ選手でした。